tem música, não tem... Caralho! Eu morri! Só apertar o ponto, ele abaixa. Ele é travou. Fica, dá pra clicar? Branca essa porra. É épico pra caralho, tá ligado? Só isso. Oh, meu Deus, Mordecai. Eu não queria dizer nada, mas se você comparar os dois tamanhos, as possibilidades são grandes. Eu não queria falar nada, né? Tá nessa posição, tem que mamar. Ok? Só chuvisco. Uma twist. Isso não é. Isso eu não esperava, não. Eu não me assustei, não. Foi pressão. Cabo, tá ligado? Do jogo. Ai, caralho, filha da puta. Pô, tava muito engajado na história, tava.